Acreditava-se que o mosassauro caçava perto da superfície da água, onde ele atacava qualquer coisa que se aproximasse de seus dentes, inclusive tartarugas, peixes grandes, até mosassauros menores. Muito bem, amigos. Vamos ver se ainda está com fome depois de já ter comido hoje. Ela é um pouco tímida, então sejam gentis e aplaudam quando ela sair da água. Mosassauro! Tudo bem, esperem um pouco. Agora vamos olhar mais de perto o nosso mosassauro.